Franquito Lopes, nome artístico de Agílio Lopes da Silva. Ele nasceu em 26 de abril de 1939 na ilha do Bananal, região sul de Goiás. Natural de uma família de descendência indígena tocantinense, Franquito Lopes cresceu em um ambiente culturalmente rico que influenciaria diretamente sua carreira. Franquito Lopes ganhou o apelido carinhoso de O Índio Apaixonado, devido ao estilo apaixonado de suas canções e a forte conexão com suas raízes indígenas. Franquito Lopes começou a fazer sucesso nos anos 1970, quando firmou o contrato com a gravadora Gravação. Seu estilo romântico, explorando principalmente boleros e guaranias, foi rapidamente acolhido pelo público. Ele levou seu som para todo o norte e nordeste do Brasil, tornando-se um nome respeitado na música brega. Em 1983, Franquito Lopes lançou o LP Caminhando Sozinho, com 11 músicas de sua autoria. O disco trouxe composições como Eu Canto Porque Sou Apaixonado e Carimbó da Aldeia, que refletiam a essência de sua paixão e originalidade. Em 1985, Franquito Lopes lançou sucessos como Fruto de um Romance, um álbum que apresenta a emocionante faixa título que narra a história de um pai incapaz de revelar sua identidade à filha ilegítima. Com essa música, ele se tornou presença constante na televisão brasileira, especialmente no programa do Bolinha. Consequentemente, Franquito Lopes teve suas músicas regravadas por outros artistas. Ao longo de sua carreira, Franquito Lopes gravou mais de 10 álbuns, deixando sua história na música brega brasileira, e entre seus lançamentos mais significativos destacam-se 1983, Caminhando Sozinho; 1985, Fruto de um Romance, que já citei; 1986, Chorei, que trouxe os sucessos Meu Desespero e Coração Prisioneiro; 1987, Explode Coração, que apresentou a canção É Paixão e Nada Mais; 1989, Bar da Boemia; 1990, Minhas Canções de Amor. Em 1992, a Gravação lançou a coletânea Os Grandes Sucessos de Franquito Lopes, com os melhores momentos de sua carreira. Em 1994, ele lançou o LP Cantando e Chorando, volume 11. Em 2003, seu primeiro CD com interpretações românticas. E em 2005, foi lançado outro CD com sua seleção de maiores sucessos. As canções de Franquito Lopes tocam os temas universais do amor e da saudade. E entre suas composições mais lembradas estão Quero Dormir em Teus Braços, Opala Vermelho, Parabéns para Minha Dor e Eu Sou um Sofredor. Suas músicas continuam a fazer parte da memória cultural das regiões onde ele foi aclamado. Franquito Lopes continuou a compor e gravar até 2008, ano em que faleceu aos 69 anos em Goiânia, vítima de infarto e cirrose hepática. Ele deixou filhos e netos e sua marca na música popular brasileira. Franquito Lopes é um símbolo do romantismo da música brega brasileira e sua história e sucesso permanecem vivos na memória de todos os seus admiradores. Se você gostou de conhecer essa história, inscreva-se no canal Visão Extraordinária, deixe seu like e compartilhe com outras pessoas que amam a música popular brasileira. Muito obrigado e até o próximo vídeo.